mercado de trabalho está cada vez mais competitivo e, com a crise, os comerciantes estão cada vez mais criativos. Com o calor, um dos ramos que mais tem dado retorno aos comerciantes é o do sorvete. O brasileiro nunca consumiu tanto e quanto mais a temperatura sobe, mais a indústria comemora. E na medida em que essa delícia vai se derretendo nas bocas, quem vende, quem produz, vai se solidificando com bilhões de reais. São 26 bilhões. Você tem o hábito de tomar sorvete? Sim, tenho sim. Tenho. Sim, tenho. Quantas vezes por semana? 4 ou 5. É umas 2 vezes, 3. Umas 3 vezes por semana. Quase todo dia. Eu tomo 1 vez por semana. E onde o senhor costuma tomar? Em casa, restaurante, lanchonete, qualquer lugar. Com a crise, o senhor cortou o hábito de tomar o sorvete? Não, eu gosto de tomar sorvete, é refrescante, muito bom, me faz muito bem. Eu diminuí, talvez, mas eu tomo meu sorvete, sim. Indústria alimentícia e crise é o tema que o pastor Denis Munhoz e seu convidado abordarão no programa de hoje. Não perca! Eduardo Weisberg é empresário na área de sorvetes e presidente da Associação Brasileira das Indústrias e do Setor de Sorvetes, ABIS. Preside o Conselho Consultivo do Instituto de Tecnologia de Alimentos e é membro da diretoria do Sindicato da Indústria Alimentar de Congelados, Supercongelados, Sorvetes, Concentrados e Liofilizados no Estado de São Paulo, Sicongel. Eduardo Weisberg integra também o Grupo de Trabalho Multiinstitucional para Assessoramento da Política de Alimentos Seguros do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Muito boa noite, meu amigo, minha amiga. O nosso encontro de final de noite, programa Ponto de Equilíbrio. Se você quiser, você pode enviar sua mensagem, a sua pergunta ao nosso convidado. Se der tempo, ainda nós vamos fazer a sua pergunta durante a gravação do programa. Se não der, nós vamos encaminhar o nosso convidado e certamente ele vai responder. Você pode acessar pelo WhatsApp, você está vendo agora, pode ser pelo Facebook, pelo Twitter, pelo e-mail, como você preferir. O programa é sempre feito pensando em você. E nessa noite, o nosso convidado vai abordar um tema que deve dar água na boca de muita gente. Eduardo Weisberg, ele é presidente da Associação Brasileira das Indústrias do Setor de Sorvete. Eduardo, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Eu que agradeço. Prazer receber aqui. E é um tema gostoso, né? Gostoso, principalmente, que não existe ninguém que não goste de sorvete. Desde criança até os mais idosos, todo mundo adora esse tema e o produto em si. Eduardo, a gente comenta muito que o Brasil é o líder, ou está em segundo lugar, ou terceiro lugar no consumo de tal produto, ou na produção de tal produto. E no seu ramo especificamente, no sorvete, como o Brasil se encontra nesse mercado mundial, tanto na produção quanto no consumo? A associação nossa ela foi criada para abordar toda a cadeia produtiva, máquinas, equipamentos, insumos, e o foco principal nosso foi realmente fazermos a mudança cultural para aumentarmos o consumo de sorvete, porque o Brasil estava bem longe do consumo médio mundial. Ainda estamos longe, mas bem mais próximos de países europeus. Em 2013, o consumo da Europa era 5 vezes maior que o nosso. Hoje está 3 vezes mais. O problema realmente é cultural e a gente sente que um trabalho nosso é de divulgar os benefícios que o sorvete traz. É um alimento rico em proteínas, cálcio, vitamina, pode ser consumido o ano inteiro. Todo mundo fala que sorvete engorda. Não engorda, tá? O que engorda é o sedentarismo nosso, de cada dia, e o excesso de qualquer tipo de alimento que a gente consuma. Então, se você olhar, os europeus são um dos maiores consumidores do mundo. Você não vê gente obesa lá. Então, o que realmente... E o gostoso é que a gente vê, tanto na Europa quanto nos Estados Unidos, o consumo do sorvete durante o inverno. Aqui isso. Parece que ainda existe uma certa... São tabus, paradigmas que a gente tenta realmente eliminar. Uma boa pergunta tua. Você se lembra, a avó fala, não toma sorvete que vai te fazer mal para a garganta. Exato. Você vai ter gripe. Vai ficar resfriado. Você já tomaram sorvete sabor vírus? Não, acho que não existe. Não existe, então. Então não podemos causar nunca uma gripe, alguma doença. Quando a gente opera das amígdalas, o que o médico recomenda? Tomar sorvete. Sorvete. Estamos em carne viva. Só que o sorvete é vasoconstritor, analgésico por causa do frio, e está nos alimentando. Então são esses tabus para que a gente tenta eliminar pouco a pouco. E realmente a mudança cultural que a gente gostaria de ter é através da criançada.
seja, mostrarmos para eles e eles levarem para suas famílias que o sorvete é rico em cálcio, vitaminas, pode ser consumido o ano inteiro, como eu disse agora há pouco. Nós estamos fazendo um trabalho para colocarmos o sorvete na alimentação escolar. Hoje não, eles não estão na alimentação escolar. Mas não seria devido à logística? Não, logística não, porque nós temos, só para você ter uma ideia, o mercado brasileiro são 8 mil empresas no Brasil. Tá? De indústrias, nós podemos ter umas 500, 600 grandes que poderiam estar abastecendo. E o problema não, realmente não é logística, é cultural. Sabe, o sorvete engorda, então tem que tirar o sorvete da alimentação das crianças. Não é bem assim. E nós hoje tem todo aquele problema envolvendo fast food, comida que engorda, fritura, o combate tem que ser feito mesmo, porque isso é nocivo à criança e até ao adulto. Mas parece que se estigmatizou como tudo... É 8 ou 80. Tudo engorda, no né? Brasil tudo é assim, faz mal. Ou faz bem ou faz mal. O ovo numa época faz bem, o ovo numa outra época faz mal. Chocolate faz bem, faz mal. Café agora faz bem, faz mal. Uhum. Sorvete, mesma coisa, faz bem, faz mal. Então, tudo que a gente consome tranquilamente, sem excessos, não vai fazer mal, certo? Então, mesmo que seja fritura, você não pode comer todo dia fritura, almoço, janta, café da manhã. Mas você comer uma fritura uma vez por semana não vai fazer mal. E o sorvete, se a gente olhar realmente o consumo per capita nosso, na Europa é 3 vezes mais, nos Estados Unidos 5 vezes mais. Ou seja, não é o sorvete que está engordando, porque nós consumimos pouco sorvete. Pouco sorvete. Sabe? Então, são aquelas ideias de tudo engorda, tudo faz mal. Qual o consumo per capita do brasileiro de sorvete? Só para você ter uma ideia, eu tenho aqui os números. Hoje está na faixa de 6,4 a 7 litros ano. E em 2012, 2013, nós estávamos em 3,84. Então, houve um crescimento de quase 68% no crescimento de consumo per capita, que são os números que interessam à associação. Ou seja, estamos fazendo um trabalho de conscientização. Os produtos estão melhorando, a qualidade do sorvete está ficando cada vez melhor. Nós temos produtos premium, produtos artesanais, as gelaterias chegando no Brasil, empresas estrangeiras vindo para o Brasil. É um mercado em ampla expansão. Inclusive, recentemente aí teve uma invasão do tal da paleta mexicana. Paleta mexicana. Que é um sorvete, mas que uma das coisas que se falava dele, olha, toma cuidado porque ele é muito calórico. Realmente é? Algumas formulações são, outras não. Se você pegar a base de água, não é tão calórico. Se você pegar um sorvete com leite condensado, mais cremes, mais isso, mais aquilo, lógico que vai ser. Mas aí depende da gente balancear. Então, esse dia, você come uma frutinha e toma uma paleta de tarde, não há problema algum. O que a gente não pode é todo dia tomar um sorvete. Assim como todo dia a gente não come 1 quilo de frango. Então, tudo em excesso, faz mal. E o potencial da indústria do sorvete no Brasil? Quantos empregos gera? O senhor tem esse número, nós direto e indireto? Entre diretos e indiretos, deve chegar aproximadamente a 100 mil. Nós 100 temos, mil empregos? Nós temos 8 mil empresas, tá? Micro, pequenas, médias. 90% é micro e pequena. Mas tem muitas sorveterias de bairro, de esquina, no Brasil todo. Temos as grandes indústrias. E, no mínimo, a média se coloca de 5, 6 funcionários por empresa, fora a cadeia, realmente, do nosso segmento. Máquinas, equipamentos, insumos, o pessoal do carrinho na praia, isso gera muito emprego. O sorvete é um dos primeiros produtos que a pessoa corta quando ela está assim, na recessão, sem dinheiro? Você sabe qual é o nosso maior, eu sempre brinco, qual é o nosso maior concorrente? Todo mundo fala iogurte, é isso, é aquilo. Não, não, é o celular. Celular? O pessoal gasta dinheiro com o celular e não toma sorvete, não come isso, não come aquilo. O pessoal não vive sem o celular hoje. Bom, isso não tem a dúvida. Não é só na rua, sorvete. Você olhando, vai parecendo um bando de zumbis, né? Porque está todo mundo olhando para baixo, ninguém mais conversa olhando nos olhos, está sempre... Ontem fui num restaurante, eram 4 pessoas na mesa ao lado. Eu estou sozinho na mesa, então eu olho o meu celular, minha companhia no momento. Mas tinha 4 homens sentados, todo mundo no celular, ninguém conversa com ninguém. Eu realmente não estou entendendo aonde vamos chegar. Ou seja, aquele bate-papo que nós estamos tendo hoje aqui, antigamente a gente tinha em restaurante, a gente se reunia com os amigos. Almoço com a família. Com a família, ia numa pizzaria. Hoje não temos isso. Então, realmente, estamos sentindo essa falta.
E isso atrapalha bastante. O pessoal está consumindo seu dinheiro e se isolando do resto do mundo. E no consumo do sorvete, o mais popular o quê? É o picolé ainda? O sorvete de massa ganhou espaço? O de massa sempre foi o maior consumo. Maior consumo de massa? Maior consumo é de massa, depois vem o picolé e por último vem o soft. Soft é aquele de maquininha de lojas de fast food. E o preço, lógico, preço médio, eu diria assim, no Brasil? Porque nós já entrevistamos aqui pessoas que, quando a gente faz o comparativo do custo aqui, agora nem tanto com o dólar aí beirando os R$4, mas quando estava na faixa de dois e pouco, quando se estabeleceu o custo médio do produto aqui no Brasil... Era mais caro que lá fora. Muito mais caro. E o sorvete mesmo. O sorvete também é mais caro aqui? Na realidade, hoje não. Aquilo que nós falamos, por causa do dólar. Você tem que olhar que o sorvete tem a cadeia do frio. E a cadeia do frio, o que, que é? Eletricidade. Eu não preciso... O custo da eletricidade influencia muito. Está um absurdo. Ou seja, crescimento de... Nós temos alguns produtos importados. O dólar subindo, te carrega o teu custo de matéria-prima. Você tem a logística, que também te onera bastante por causa da gasolina, óleo diesel, álcool, seja o que for. Então, realmente, os nossos custos se elevaram muito e a gente não tem realmente como repassar. Então, mas a eletricidade é o que pesa mais ainda? É o que pesa mais. Na fábrica, dentro da fábrica, é a eletricidade. E na rua, realmente, é a logística. E na América do Sul aqui, o posicionamento do Brasil contra consumo e produção? Nós, em termos de consumo, nós estamos no terceiro lugar. Ou seja, você tem a Argentina e o Chile na frente do Brasil. A Argentina e o Chile ainda é a nossa frente. Em consumo per capita. Per capita, sim, lógico. Em volume, não tem jeito. O Brasil está na frente. Então, assim, em consumo per capita, realmente, Chile e Argentina são os maiores da América Latina. E para a industrialização, a produção do sorvete, o tipo de equipamento que o empresário... Vamos supor, alguém que está nos assistindo agora, de repente, ele... Acha que é o momento de ele perder o emprego ou tem alguma economia? Acho que é o momento de desenvolver o negócio dele. É uma boa alternativa para o pequeno empresário, o sorvete? É uma boa alternativa. Eu diria que hoje não. Deixe seu dinheiro guardado. Vamos ver o que acontece com a economia. Porque realmente o sorvete sempre foi um bom negócio. É muito trabalhoso. Você está mexendo com alimento. Você tem que ter segurança alimentar. Então tem muitos processos que você tem que estar bem preparado. Não é simplesmente montar a fábrica e sair produzindo. Então, tem esse cuidado que as empresas têm que ter. Mas o momento econômico que nós estamos vivendo hoje, está difícil de eu falar, olha, entra no setor porque você vai ganhar. Porque a gente não está ganhando. Nós estamos há anos no mercado e eu nunca vi uma recessão tão forte no nosso segmento. Qual mesmo custo? Com calor... Independente do clima, aí realmente o problema é financeiro. É econômico, é falta de dinheiro no mercado. O pessoal realmente, eu trabalho, eu tenho a minha empresa, não falo o nome dela, mas eu trabalho mais com a área de food service. Então, restaurantes, clubes, bufês, despencaram as vendas. O pessoal começa a cortar tudo, vai em restaurante, antes ia uma vez por semana, agora está indo uma vez por mês. Antes era com couvert, tirou couvert, tira a sobremesa e assim vai. É isso que está acontecendo. Deixaram de tomar vinho. Então, é nessas horas que você começa a ver aonde realmente não, é o pessoal está segurando, realmente está segurando. Tá segurando. Mas qual o custo inicial para um pequeno empreendedor que ele gostaria de começar no ramo de sorvete? É muito elevado? Não, você pode começar com entre 100 e 200 mil. Dá para você montar uma coisa bem pequena. Uhum. Tá? Eu não sei, se ele quiser uma sorveteria é uma coisa. Se você quiser vender para o bairro ou para a região, aí já são equipamentos mais pesados. Você tem o industrial, você tem o artesanal, você tem equipamentos importados, você tem equipamentos nacionais, aí realmente depende. Mas aquilo eu deixo bem aqui. É um bom mercado, mas hoje não entre nessa área. O momento não ajuda. Aliás, em nenhuma área. É o momento não ajuda para realmente está se ter cautela. Muito, né? Tem que ter, tem. Infelizmente, esse medo fez com que a gente fosse mais cauteloso do que deveria ser. Também tem esse problema, né? Mesmo quem... Hoje a gente entrevista as pessoas, os economistas, eles falam, o grande problema é o seguinte, tem o problema do desemprego, sim, mas tem o problema do medo do desemprego. Que é maior. É, que aí que a pessoa fala, olha, eu não sei se eu vou estar empregado. Então... E gira desemprego. É, eu vou segurar aqui. Sabe, porque eu sinto, o pessoal...
Assim como eu não estou expandindo meus investimentos, você também não, o nosso vizinho também não. Então, o que acontece? Isso faz com que a economia cada vez se restrinja mais, por medo. E gera realmente um círculo vicioso. Se eu não invisto, eu não vendo mais. Se eu não vendo mais, eu mando embora. Se eu mando embora, a recessão vem. A recessão vem. Então, aí corta mais. Aí realmente é perigoso. O problema realmente o que eu enxergo é que não contaram toda a verdade. Ao não contar toda a verdade, você fica com dúvida. De investidor com dúvida, não investe. Não, é a pior coisa do mundo. Ele não arrisca. Não. Então, realmente, a gente está sentindo isso, não só no nosso mercado. Com o presidente da associação, conversamos com outros segmentos e está difícil para todos os segmentos no Brasil. O senhor falou do crescimento nesses últimos 2-3 anos. Foi baseado o quê? Mais em mídia, investimento em mídia, em conscientização? Como é que a indústria tratou para ter um... Porque é um crescimento significativo, praticamente dobrou. Em 2-3 anos. Não, em 12 anos. Em 12 anos. Tá. Então, Mas realmente... É significativo. Muito da mesma forma. Mas foi por onde? Foi pela mídia, conscientização? Existia alguma área que estava mal trabalhada? Você soma tudo isso. Primeiro, o foco nosso foi cultural. Minha senhora, meu senhor, consuma um sorvete. Sabe, ele não faz mal para a garganta, não faz mal para a saúde e não engorda. Esses tabus e paradigmas que a gente foi começando a eliminar. Então, criamos a campanha Sorvete Alimenta, que também auxiliou bastante. Temos uma feira especializada anual nossa, que é junto com a FISPAL, que é a FISPAL Sorvetes hoje. Nós conscientizamos o setor a defender o seu produto. Então, a gente colocou um foco no segmento e uniu o segmento. Isso faz com que a gente realmente unido cresça. Tá? Também lançamentos de sorvetes premium. Teve vários tipos de lançamento. Há 4 anos atrás me fizeram uma entrevista, o que eu enxergava para o futuro. Eu falei gelaterias. E a gente tinha 1, 2 só. Hoje estamos infestados de gelaterias. Sorvetes premium, todo mundo está com sorvetes premium. Ou seja, o brasileiro começou a viajar. Começou a conhecer... Teve mais acesso à cultura lá fora e começou a conhecer produtos de melhor qualidade. Aí já compara. Isso. Aí você começa a ver que o mercado começa a se mexer. E o mercado se mexendo, ele cresce. Existiu alguma manifestação da Organização Mundial de Saúde ou dos órgãos reguladores sobre sorvete, sobre ingestão de sorvete? Se aconselhou? Não tem nunca nenhuma proibição a esse ponto. Não tem. Realmente, que a gente tem muita gente lançando seus produtos light, sorvete light, com baixos teores de gordura, baixos teores de açúcar. Em 2012, nós já tiramos a gordura trans do nosso sorvete. Ah, já não existe mais. Não existe mais. Quem estiver fazendo com gordura trans está fora da... Como se diz? Especificação. Especificação, sabe? Você já está contra a lei. Desde 2012 que a gente fez um acordo e não tem mais gordura trans no nosso sorvete. A tributação nessa área é muito grande? Altíssima. É um dos focos que a gente vai trabalhar em 2016. Ou seja, o sorvete alimenta, sorvete nutre e defendermos também a alta tributação para a gente diminuir. Por quê? Só para você ter uma ideia, a base de nossas matérias-primas é o leite e o açúcar. Todos eles entram com ICM de 7 de crédito, que a gente vende com 18. Então, existe uma desfasagem. Já deu uma defasagem muito grande. E temos IPI. Ou seja, para o alimento eles colocaram o IPI, que antigamente era reduzido a 0. Então, esse é um trabalho que a gente vai começar em 2016, baixar a tributação, tá? E desenvolver mais essa área, defender mais o sorvete como alimento. Só para o nosso telespectador mais ou menos ter uma noção, por em números aí, um picolé ou um sorvete, sei lá, de caixinha, de massa, que a pessoa vai e compra no mercado por R$ 5, vamos supor. Quanto disso é imposto? Eu prefiro não comentar, mas é mais de 30%. Mais de 30%. Inclusive, o sorvete foi um dos primeiros a ser taxado com a substituição tributária. Ou seja, nós, indústria, arrecadamos o dinheiro para o governo. Ou seja, eu não vendi o produto ainda e já estou pagando o imposto. Quer dizer, emitiu a nota, já está tributado. Já estamos devendo o imposto. Se meu comprador não pagar, tá? Pode ter algum problema, ele não me pagou, eu tenho que pagar esse imposto como empresa. Então, a gente virou um agente arrecadador do governo. A logística encarece no Brasil ou não? Encarece muito. Faz parte do custo do Brasil. Faz parte.
Você já imagina quantos carros de sorvete você já deve ter visto na rua, nesse trânsito maluco. Multas, é porque tem que manter, refrigerado. Manter, né? Refrigerado. Então, realmente, é uma loucura. A gente faz milagres para o sorvete chegar com qualidade para ser consumido na residência. Tem algum plano de tornar o produto assim mais popular? Ou já existem algumas indústrias populares que preveem diminuir o custo para acesso realmente à população, à camada da população mais baixa financeiramente falando? Se você analisar, as classes C e D já conseguiram entrar no nosso mercado. Por quê? Porque tem empresas que têm produtos não de mais baixa qualidade, mas um produto não tão premium quanto os outros estão produzindo. Então, logicamente, é baixo custo. Tá? São lugares que têm amplo, que você gira bastante a mercadoria, então compensa a logística. Então, tudo isso é estudado. Então, realmente, nós temos espaço para todos, tanto as classes C, classe D, A mais, B. Realmente está crescendo esse mercado. Porque o que mais cresceu foi C e D. Foi, por acesso da essa população que não tinha acesso até um tempo atrás a esse produto. E que está saindo de novo. Infelizmente. Né? Infelizmente. Não só com sorvete. Eu falo infelizmente para o Brasil. Exato. Não, porque várias áreas está acontecendo isso. As pessoas estão falando, olha, aquele pessoal que estava consumindo até um ano atrás parou de consumir esse produto. Que todo mundo, vou financiar um carro com 60 meses. Bacana. A mensalidade está no meu orçamento, ótimo. Só que esqueceram de contar para ele que daqui a pouco ele tem que trocar pneu, sim, trocar bateria, manutenção. Isso ninguém contou. Né? Por isso que está essa linha de imprensa toda. Então, realmente, foram enganados? Não sei. Incrédulos, talvez. Eu acho que passa também um pouquinho por aquela vontade de ter o que nunca teve, que é válido. É válido, né? Mas faltou essa informação. Que lá na frente, se ainda não acabou de pagar seu carro, você está devendo o carro ainda e vai ter problemas de manutenção. Então, o combate a vamos por aí, entre aspas, a pirataria. Eu presenciei várias vezes, vendo assim na rua, ou até em praias, ou camping, a história de repente aparece lá um sorvete. Isso quando a gente tem filho menor é até mais difícil de explicar, né? É. Porque você vê que ele não tem fiscalização nenhuma. É o camarada que está passando lá, o sorvete está embrulhado em papel transparente, ou às vezes plástico, sem nada. Como é? A indústria tem combatido isso? Nós temos um selo ABIS de qualidade. Ou seja, a gente defende a qualidade no nosso segmento. Eu não sou um órgão fiscalizador. Então, eu não posso denunciar alguém. Quem tem que fiscalizar é o governo. Tanto estadual, municipal, quanto federal. Então, a associação já me oferecia capacitar. A ter um trabalho de capacitação, conscientização. Isso a gente faz quando as empresas nos procuram. Mas quem tem que fiscalizar é a gente. Exatamente, é o consumidor. É o consumidor. Mas é que normalmente o produto é oferecido numa situação, que é ou na praia, naquele calor, a um preço baixo. E aquele queijinho, né? A mensagem visual, né? Aquele sorvete vermelho, amarelo, bonito, a criança olhando lá na praia. Fica uma coisa difícil até para a família, para fiscalizar. Mas é isso que eu te falo. A família que tem que educar, desde criança. Olha, não come porque não tem rotulagem, não tem embalagem, isso aqui pode ter bichinho e assim vai. Nós temos que educar nossos filhos, nossos netos, nossos sobrinhos. Nós temos que educar. Falta educação. Você tendo educação, não precisa fiscalizar tanto. A própria pessoa já rejeita, né? Peraí, cadê a... Aí a pessoa que está vendendo aquele produto, sorvete, queijinho, camarãozinho, vai perceber que ele tem que melhorar. Ele tem que estar dentro da lei, dentro das normas de saúde, para poder vender seu produto e ter seu dinheirinho. Então, depende de nós, Brasil, conscientizar o fornecedor da gente. E para onde? Quais as perspectivas do mercado de sorvete para os próximos anos? Crescimento. Nós estamos vivendo, desde 2002, um amplo crescimento do segmento. Estamos com problemas 2015, segundo semestre está calamitoso. O início do ano foi bom,
Tá? Mas entrou, parece que segundo semestre viraram a chave. Tá? Realmente não foi só no nosso segmento, em todos. Calculamos que 2016 também vamos sofrer. E nós temos dois agravantes. Economia, três. Economia, clima e cultura. Então nós temos que combater esses três. E o que a gente tem feito é que a gente está, inclusive, agradecendo essa oportunidade de podermos estar aqui defendendo o nosso produto e falando, consuma um sorvete, faz bem para a saúde. Queria agradecer mais uma vez a presença do senhor aqui e colocar à sua disposição algum tema que eu não perguntei, algum recado que o senhor queira passar para o nosso telespectador. Eu te agradeço. Fique à vontade. Realmente, não tenham medo de consumir o sorvete, ele pode ser consumido o ano inteiro. Não engorda, obviamente, se a gente consumir um quilo de sorvete, vai engordar, assim como um quilo de pão, um quilo de frango. Então, a gente tem que saber educar o corpo e se educar a mente. Então, o sorvete pode ser consumido o ano inteiro, com chuva, com sol, com calor, não tem um problema. E todas as cidades realmente podem consumir esse produto. Inclusive, os idosos, eles têm... Por que os idosos são tão magrinhos? Porque eles não conseguem absorver todos os nutrientes dos alimentos. O sorvete é um dos poucos que é totalmente absorvido. Era esse recado que eu queria dar. Muito obrigado. Foi um prazer receber o senhor aqui. Obrigado. O nosso encontro de final de noite. Programa Ponto de Equilíbrio. Boa noite.